ligado? Tô ligado. Galerinha do canal aí, ó. Acabei de fazer uma troca. Eu já tinha um sub desse, é um JBL GT. Uso lá num sub que eu fiz lá, um Dalando, né? Troquei o drive. Agora troquei um, coloquei o mesmo 10 polegadas, 4 ohms aqui, ó. No sub ativo Jamo, esse modelo é o sub 300. Ele no manual diz que dá até 300 watts RMS. O drive original dele aqui, vou conservar, lógico, se um dia for revender. A bobina lá, ó, zeradaço. Mas olha, falar pra quem quer fazer um bom upgrade, no sistema, eu recomendo trocar o falante original que vem nas caixas de subativo aí. Esse sub aqui é muito bom, viu? Praticamente dobrou o rendimento da caixa. É uma caixa labirinto. Aqui atrás, vou dar um flash. Uma caixa labirinto, saída de ar aqui. Ele vem a régua aqui, por aqui da caixa. Corta aqui. E aqui, o lugar do sub. Coloquei ele lá, até o lugar dos parafusos aqui, encaixa certinho, bonitinho. É um excelente upgrade.